É, rapaziadinha, de novo eu vacilei, acabei não filmando tanto quanto eu gostaria pra vocês. Mas cara, eu tô tão feliz, eu tô tão orgulhoso. Putz grila, que bagulho insano. Falando um pouquinho pra vocês, a gente teve uma reuniãozinha, a gente colou num lugarzinho lá, ficou trocando uma ideia, eu, Quack, Fusa, todo mundo do QSMP. E mano, que projeto insano, que coisa louca que tá acontecendo. A gente tava vendo só quão bizarro é essa união da comunidade de vários países diferentes, que nunca existiu antes, tá ligado? E nos comentários e ver gente falando francês, espanhol, inglês, português, é tão louco, tão gratificante. Eu vou agora ter um momento de pertinha com os caras, eu não sei se eu vou ficar filmando muito, porque é aquilo, né? Eu também não quero ser chato. Mas, velho, isso aqui tá sendo insano, que sempre tá sendo uma coisa muito maior do que só Minecraft. E eu tô muito feliz de fazer parte disso e de vocês fazerem parte disso também. A gente tá criando história, mano, isso aqui é gigante. Bom, é isso. Enfim, só pra aproveitar, né? Se eu não filmar mais hoje, já queria deixar registrado, hein? Peço perdão, errei, fui moleque. Salve, rapaziadinha. Dia final da TwitchCon. Tô aqui na frente do evento, onde tem aquele cartazão. Vou parar aqui um tempinho pra tirar foto com o pessoal. A maioria do pessoal do QSMP já foi pro hotel. Mas eu vou ficar aqui um pouquinho parado, porque tem um monte de gente querendo tirar foto. Eu quero dar uma atenção pra esse pessoal, ficar um pouquinho com eles. E é isso, mais pra frente eu mostro pra vocês que hoje parece que a gente vai fazer uma live juntos. Todos os membros do QSMP que estão aqui em Paris. Uau! Aí, rapaziadinha, estou aqui no hotel do pessoal da Twitch, no quartinho da Bagueira. E eu trouxe um presentinho pra ela e eu vou filmar a reação. I'm here with Bagueira, I'm going to film your reaction to receiving a Brazilian gift. Okay, so you have to close your eyes. Really? Yeah, you do. Okay. Put your hands on like, yeah, exactly. Okay. That's it. Can I? Yeah, it's nothing too special, but I think it's cute, right? Oh, it's beautiful! Yeah! Okay, I love it. Okay, you're right. Did you like it? Yeah, it's so... The Brazilian flag. It's so cool, thank you! Some words really right beautiful. In the end. It's not just this flag, it's really beautiful. Yeah, I was trying to get something that you would actually use. Oh! I'm just like... Rapaziadinha, agora que o pessoal do QSMP voltou pra casa, fiquei aqui em Paris junto com o Mozão, então a gente tá aproveitando pra dar uma turistada. Nesse exato momento, ó, estamos do lado da Torre Eiffel e a gente vai fazer um passeiozinho de barco no Rio Sena. É muito glamour, meu parceiro, olha lá. Que passeio irado, mano. Pô, na moral, Paris é muito lindo, velho. Não tem como. Estamos vendo aqui agora pra subir pra Torre Eiffel, fazer uns storyzinhos lá de cima. Agora olha que loucura, mano. Não sei se vocês vão conseguir, tem umas mangueirinhas. Vê se vocês conseguem ver, tem umas mangueirinhas aqui na fila, mano. Que é tão quente, mas tão quente. Eles não tem como botar ar-condicionado no meio do caminho, que eles fazem isso, velho. Olha isso. Não, eu tô indignado, mano. Parece que a gente tá numa horta, tá ligado? Que louco. Ih, agora fechou. Vou secar. Rapaziadinha, tô indo pra Disney hoje e, mano, é um rolê meio aleatório, olha isso aqui, ó. Tô no metrô e ele tem dois andares, tá ligado? Esse aqui é o que a gente tem que pegar pra chegar na Disney. Parece que demora uma hora pra chegar lá, o negócio é meio afastado da cidade. Loucura. Mano, olha que doido, mano. Minha janela, ela tá pra baixo da altura da calçada, ó. O pessoal passando ali em cima. Isso daí é porque, no caso, tem dois andares estranhos. Outra coisa muito esquisita, eles te avisam pra tomar cuidado com pessoas que roubam coisas do seu bolso. Ou seja, é muito comum. Então, tipo assim, a gente que tem essa ilusão de que a Europa é toda segura pra caramba e tal. Pô, rapaziadinha, a Disney é incrível, hein? Só que tudo me lembra o que é sem pi. Não! Richarlison, saudade de você, filho. Mano, pelo amor de Deus, alguém me tira daqui, eu não... Meu Deus do céu. Olha o tanto de coisa legal. É o porquinho do Toy Story, de cofrinho. É o Buzz Lightyear, junto com o Woody dentro do carrinho. Meu Deus do céu, cara, eu quero comprar tudo. Eu quero tudo.
Meu Deus, a patrulha solar. Meu Deus. Calma aí, deixa eu ver se troça bom mesmo. Luzes. Meu Deus. Nossa, mano. Acabei de descobrir que eu tenho Toy Story issues. Cara, eu vou ser sincero, eu não tava esperando gostar tanto assim da Disney. Pra falar a verdade, eu tava muito triste hoje, porque eu me despedi de todo o pessoal do QSMP, né? Então não tava muito na vibe de ser feliz, tá ligado? Mas tá sendo muito divertido, a Disney é muito especial. Aqui atrás agora de mim tem um restaurante do Ratatouille. E inclusive eu tenho essa reclamação pra fazer, hein? Fizeram propaganda enganosa de Paris pra mim. Falaram que eu ia ver um monte de rato. Não vi nenhum até agora. Vou ser obrigado a entrar no restaurante pra poder encontrar um. Rapaziadinha, hoje é o último dia aqui em Paris. Amanhã eu tô saindo bem cedo pro Brasil. Então eu vou tentar desfrutar esse dia aqui junto com o mozão. Eu acabei arrumando um problema no pé, mano. Meu pé tá doendo bastante. Então acho que a gente vai fazer alguma coisa mais tranquilinha. A gente deve ir lá pra Torre Eiffel, tirar umas fotinhas, se pá comer em algum lugar, uma coisa assim desse tipo. Vou mostrando pra vocês, mas bem pouquinho hoje. Amanhã cedo eu estou indo buscar o avião e aí eu mostro um pouquinho mais. E sexta-feira já tem live, viu? Sexta será a volta das lives, finalmente. Cara, tô com muita saudade de streamar e de conversar com vocês. Tem muita coisa pra contar, vai ser muito legal. Mano, só queria dar valor à melhor coisa de Paris, na moral. Isso aqui foi o que fez eu gostar de Paris no máximo. É uma cidade cheia de ciclovia, tem pra tudo que é lado. E você tem essas... eles chamam de scooter, né? Patinete elétrico. Mano, é muito prático você ir pra qualquer lugar usando isso daqui, eu tô viciado. Salve, rapaziadinha, vocês vão ver a merda acontecer, hein? Estou no aeroporto tentando voltar pro Brasil. Porém, mano, tipo assim, eu cheguei com o tempo mais ou menos ok. Só não contava com um detalhe. Mano, olha o tamanho da fucking fila pra conseguir despachar a mala, velho. Pra despachar a mala não, né? Pra conseguir passar ali pela segurança. E tipo assim, velho, eu cheguei no horário em cima, então... tô lascado. O mozão foi lá tentar ver se ela consegue desenrolar. O pior é que a gente já despachou a mala, ou seja, talvez... nossa, eu tô achando que vai dar muita... vai dar muito ruim. Enfim, rezem por mim, fé.